Eu estou dentro do WhatsApp mostrando a vocês aqui, ó, que essa meta aí está instalado, mas eu vou mostrar a vocês que eu tiro isso, muito simples. Antes de mostrar, eu tenho que mostrar aqui qual é a versão do WhatsApp, né, se tá dentro da Play Store, tudo certinho para que você consiga, né, fazer, ó. Eu entro aqui nos três pontinhos na parte superior direita, em configurações, venho aqui embaixo em ajuda e dados do aplicativo, mostro que a versão dele, né, esse meta aí é 2.24.21.79. Pronto. Mostrei isso aqui, beleza? Agora eu vou abrir aqui a minha Play Store para mostrar a vocês, ó, que o WhatsApp está instalado e não tem atualização. Tranquilo? O que é que você vai fazer? Eu vou estar deixando na descrição o link do site oficial e seguro, onde você vai entrar e vai vir aqui, ó, baixe aqui o WhatsApp versão sem meta aí. Você clica e vai para esse site aqui, ó. Ele é seguro? Vou te mostrar que ele é seguro. Tá vendo aqui esse íconezinho? Você clica nele, a conexão é segura, você clica para ver. E o que são essas informações? Aqui o próprio Google tá lhe falando, ó, que esse símbolo quer dizer que é padrão seguro, com essa interrogação aqui, a bolinha, a informação ou não seguro, não sabe, e com o triângulo vermelho, não é. Então vocês estão vendo aqui que o site ele é seguro. Então vamos ao passo a passo, galera. Chegando aqui, ó, no link que eu vou deixar, você vê o processo todo, você vai descer e vai clicar aqui, né, nessa opção de download. Vai aparecer alguma propaganda aqui, vocês estão vendo que vai aparecer, mas a minha internet está um pouco lenta, não apareceu ainda. Você vai clicar aqui, ó, em download. Aí apareceu aqui, o arquivo pode ser nocivo. Isso aqui é uma defesa do próprio celular, porque tá baixando um WhatsApp de fora, sem ser dentro da Play Store, mas eu vou lhe mostrar que ele vai ser instalado dentro da Play Store, beleza? Aí eu boto aqui, ó, fazer o download mesmo assim. Aqui você clica em abrir e, por segurança, né, o celular da gente, ele bloqueia a instalação de aplicativos externos. Você vai, para permitir isso, você vai clicar aqui em configurações e quando ele abrir, ele já vai piscar o lugar que você tem que clicar, ó. Pronto, Chrome, entendeu? Aí você vai ter que marcar essa caixinha aqui, ó, porque vai permitir, entendeu? Só que aqui tá mandando você atualizar, você não vai atualizar porque ele ainda está instalado dentro da Play Store, o versão que tem a meta aí. Você vai chegar aqui e desinstalar, porém, se você tiver alguma conversa e quiser deixar suas conversas salvas, você tem que fazer um backup agora. Você entra no WhatsApp, entra nas configurações, eu vou deixar o link na descrição de como você fazer esse backup de forma segura, beleza? Fora isso, não tem problema, você vai desinstalar, clica em desinstalar. Pronto, feito isso aqui, desinstalou, o que é que você vai fazer? Você vai voltar para o seu gerenciador de arquivo, né? No meu caso é essa pastinha aqui, o seu pode ser pastas, files, dependendo do modelo do celular, e vai na opção de downloads. Você vai procurar onde foi feito o download, né, do seu WhatsApp que você acabou de baixar. Aí você vai clicar nele. E aí, ó, também aqui no caso não tá dando permissão, você clica em configurações, ó, meus arquivos, e vai liberar a configuração e clicar em instalar. Caso você queira saber como tirar print, né, da foto do perfil dos seus amigos no WhatsApp, o print da tela inteira, né, o WhatsApp não tá permitindo mais, só que eu fiz um modo aí, galera, ensinei vocês aí, ó, o link vai estar na descrição, e você teste e você veja se é comprovado ou não, e deixe seu comentário se eu te ajudei, valeu? Feita a instalação aqui, ó, vamos clicar em abrir. E agora você vai clicar aqui, ó, na setinha, né, o processo todo de instalação, e a gente vai ver se deu certo ou não. Ó, galera, clica aqui, permitiu ou não a notificação, isso aí é de vocês. Bota o número do seu celular, do seu WhatsApp, é Brasil, no caso, né, o código de área do Brasil, seu celular aqui com o DDD da região, aqui é 71, que é Salvador, Bahia, de vocês, e bota o de vocês, 719, e o número do seu celular. Feito isso, basta clicar em avançar, continuar, que aqui não precisou mandar o código pro meu número, né, porque o número já está instalado no próprio celular, o meu chip. Aqui clica em continuar, permitir, permitir, permitir. Pronto. Aqui tá buscando os backups, galera. Caso você tenha interesse, você bota aqui restaurar, né? Mas você fez aquela configuração que eu falei antes. Eu não quero, porque eu tô gravando vários vídeos aqui, não tenho interesse. Bota aqui pular restauração, mas você quiser, você bota. Aqui você clica para mudar a sua foto, a escolha da câmera, galeria ou do avatar. E digita o seu nome aí. Pronto. Feito isso, digitou seu nome, clica em avançar. Um detalhe, eu vou atualizar esse aplicativo na Play Store e não vai entrar esse meta aí, beleza? Ó, aqui tá mandando atualizar, ó. Atualize o WhatsApp. Não vou agora. Mas presta atenção que não tem mais o meta aí no seu WhatsApp, tá normal. Vamos agora aqui na Play Store, galera, ó. Vou clicar nela e vou voltar, né, para não ficar atrapalhado. Vou pesquisar aqui pelo WhatsApp e reparem que tá pedindo para atualizar. Vocês viram que não tem o meta aí. Eu vou atualizar aqui, ó, dentro da própria Play Store. Pronto.
Terminou de instalar, vamos clicar aqui em abrir. E vocês percebem que aí, ó, tá na mesma versão, galera. Vou clicar aqui, configurações, ajuda, dados do aplicativo. A versão é 2.24.21.79. Tá na mesma versão, né, que eu falei no início do vídeo, se eu não me engano foi essa. Não tô lembrado, mas não tem um meta aí. Se gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve e deixa o seu comentário.